desembarque da força de reação dentro do EH-101 Merlin, que rapidamente vão posicionar no terreno, conferindo proteção também à aeronave e às suas colagens. De forma a fazer a informação e o envolvimento das forças opositoras também. Enquanto toda a ação de corpo no terreno chama a atenção para a ação de close air support fornecida pela aeronave EH-101 Merlin, que irá dar proteção aérea às forças do terreno no curso da sua ação. Com as forças terrestres confere às mesmas um nível de proteção e de segurança na execução das suas ações.